Então a gente está procurando fazer um... tornar vivo essa terra, para que ela possa reagir, ela possa ter um equilíbrio próprio, né? E a cobertura morta é essencial, né? A natureza faz a cobertura morta na mata. Pode andar em qualquer mata, sempre vai ter folha no chão cobrindo o solo. Aí a gente vê numa mata aquilo tudo pedra e árvores desse tamanho, frutas enormes. Como é que pode isso? A cobertura morta é um dos segredos. E é isso que nós estamos fazendo aqui agora. E está seguindo estritamente aquilo que a natureza faria. Cobrir a terra a natureza faria, incorporar esterco a natureza faria. A gente vai colocar fosfato de rocha que a natureza não faria, mas ela conservaria. Nós não teríamos perdido fósforo se tivesse sido um processo natural aqui. Então a gente está recuperando uma coisa que se perdeu. Então é sempre nessa linha, num diálogo com a terra. Sempre fazendo, observando, fazendo, observando. Né? Pode deixar a grama fora, viu? Então vamos tapar a grama para... depois de dar uma capinadinha nela. Aproveitar ela. Tenta tirar os buracos.